Gesto. Não? Tá, então quem Não. vai pegar vai ser o Cyber e o Gigante, né? Não, vai ser eu e o gigante. Tá. É, dá pra pegar três, pô. Tem Quem seis? defender. Ah, é mais Quem de... fácil. Não, aqui no Não, meio tá certo. tem. É café com leite. Pera um Bora. pouquinho, pera um pouquinho, pera um E esse pouquinho. olho gigante aqui? Aqui. O quê? Sai. Volta pra mim. Já chamaram. Vambora, começar aí, galera. Eu fui pôr o artefato lá, pra encher o super lá do. Fica atrás dessa parada aí, é. Tamo aqui, galerinha, no canal Jubaneg, fazendo a raid agora. Galera, Gigante, Mensageiro, Marcos, Snake, o Bruno Meregioli, o Cyber. Tamo aqui, o nosso amigão Bruno Meregioli aí pegou a expansão ontem aí, galera. Tamo aqui dando uma força pra ele aqui agora na raid, que vamos junto aqui, detonar essa raid hoje aqui. Chegando agora no canal, deixa aquele like pra ajudar o canal, galera. Se não é inscrito, se inscreva. E só isso, porque o resto agora é raid. Peraí, deixa eu matar a sentinela aqui. Olha o gigante fazendo a bosta. Aqui, ó. Olha já quem morre primeiro, né? Pra variar, pra variar. Pegaram a minha ali. Ah, tá gigante. Marcos, você vai pegar? Lado direito ou esquerdo? Tô na esquerda. Vem com essa não. Ah, tá na esquerda, tá na esquerda. Tá fazendo a direita então. É, dá uma olhada no gigante, eu não falo em nada. Não, ele não sabe ver as coisas. Não, você gosta, você quer pegar na esquerda, quer pegar na direita sempre e pega deixa na mão. Gigante. Não, sempre pega na esquerda. O coitado do gigante. Sempre pega na esquerda, ele acha que a esquerda é dele, só que ele é canhoto, nada a ver. Não, dá um desconto pro próprio gigante, primeira vez dele. É sempre eu e Cyber, cara. Só pra ter uma noção, né, Cyber? Ó, tá aí, tá aí, hein. Bolinha dela. Ele morre, ele quer botar desculpa. Ai, morri, porque você pegou o bagulho meu ali. Eu sou traficante, moro no Rio, morei no Rio, mas não sou traficante. É, mas só traficante pega o bagulho? Só. Dano! E cachaceiro, né? Pega o bagulho quando tá com o bagulho. Aí, ó. Mas que bagulho. Quer ver? Tem arma de luz no meio, tá, ó. Tô boa. Já é, capão. Eu vou até usar uma recarga aqui que eu sou desse. Guardião caiu. Mãe? Boa. Parabéns, quem foi? Tá. Dá um abraço no boss, meu Deus. Quem foi? Quem foi? Marcos. Tá bom. Pra variar, só pra variar. Só pra variar o gigante, né? Não é? Realmente é gigante, mano. Vou passar no pé do boss. Não, gente, tá errado. Tá quieto. Louca, né, Bruno? Ó, respeito que eu sou o mais velho aí na rádio. Minha vibe que é, né? Quantos eu tenho mesmo? Ah, tá. Vamos ver quem é mais velho de nós aí. Vamos ver as idades aí. 40. Vai, fala aí, ó. 36. Ah. Perdeu já. 16. 14. Então é eu e o Marcos, então. 14. Que essa voz aí, 14? 14 vai ver que é. Porra. Ela vê que minha mãe, velho. 14? Põe 14 nisso, 14 mais 14, mais 14. 14 mais 14 mais 10. Eu não tô fazendo uma raid com dor de cabeça, não. Não vou nem falar nada. Vou fazer uma recarga aqui, rapidão. Ano que vem eu faço 15, o que que tem? Ó, pra você se ver, quem tá jogando é meu cachorro, viu? Ó, mas não, mas o filho do gigante é tipo. Mais velho que ele.
Ah, eu vou morrer. O Marco morreu, mas tem resplendor e tá se achando. Ó. Oh. Sou foda. Poderio Rei. O Poderio Rei pra ser rolar. Foda, você tem que ter um nome, né? Qual é? Começa a subir. Ah, mensageiro. Lógico. Caralho. Fez merda, mensageiro. Pra matar, pra fugir, né? Pra fugir. Você viu essa bomba nova que eu joguei? Mandou bem. Tá bom. Vamos lá, fugiu. Vozique bundão, fugiu. Ele vai voltar. Bom, é, vai voltar irritado. Tá falando. É, não tô com a espada. Bom, e ó, os que sabem tem fragmento aí de cima, já vai mostrando pro Bruno aí no caminho. É, tem lá na frente. Ô Bruno, coloca, se tiver espada, coloca espada, mais fácil pra se guiar. Não, nem precisa nessa parte aqui hoje. Calma, eu só tenho espada aqui, mano. Ó. Deixa ele galarrando, meu, acabou de pegar galarrando, tá feliz. Não, é só pra ele pular, pô. Ah, não, cara. Nossa, me derrubaram, velho. O Bruno caiu. Cadê o Bruno? Me derrubaram. Você pode vir, ó. Pode vir por aqui, aqui, Bruno, ó. Quer ver? Dá a volta aqui no negócio. Cadê o Bruno? Caralho, cadê o Bruno? Ficou no chão. Nossa, eu tô lá embaixo. Aqui, ó. Vem aqui onde eu tô, aqui, ó. Ó, eu caí. Ó, eu caindo também. Pronto. Cara, essa parte de rodar a cabeça, né, cara? E fui. Já. Você fica dentro desse túnel aqui, você fica meio zonzo. Dá uma volta, é melhor. Você tá de arcana. Ó, espera aí no baú aí que eu vou salvar essa parte aqui daí. Tá de arcana, né? De arcana é um personagem que eu não faço bullying, jamais. Mais cinco. Tá todo mundo no baú aí. Nós pega e vamos dar aquela dançadinha pra mim poder salvar aqui. Vamos lá, todo mundo aqui? Pra minha arcana ser boss, morreu o boss. Eu não fui, não. Olha aí quem tá faltando. Ah tá, Meregiola tá ali, eu acho que o Meregiola já tinha vindo já. Aqui, Meregiola, pra ficar mais fácil, vem aqui, ó. É, vem pra cá, ó, porque... Por aqui, ó, onde eu tô aqui, isso. Sobe por aqui lá, ó. Isso. Dá a volta. Dá a volta, mais fácil. Se você titã, né, seria mais fácil. Isso. Embora. Agora deixa eu pegar meu evótico ali, pera aí. É, ó. O gigante não roubou. O gigante já colocou 3 de ouro. Tá com dúvida. Não. Ah, é o quinto exótico seguido que eu tenho nesse baú já. Quinto exótico. Só falo isso. Usa 3 de ouro. Puta. Não. Mostra. Isso, né? Ah, 385. Como é que bora? Peraí, deixa eu salvar aqui essa parte aqui. Já vai upando já. Trovão e 4 fragmentos de chave de Siva. Isso, tu já vai upando já, entendeu? Até chegar no boss lá, ele pega todos os fragmentos pra fazer a chave. Vai, isso, deixa ele equipar ali. Pode ir, Meregiola. Vou salvar só lá na frente, só. Ô, Bruno, vai ficar mais legal. Então vai seguir eles, pode seguir eles, isso. Eu vou andar atrás de você sempre, Bruno. Caso você se perder, eu vou te...